É eu? É. Quer tomar café? Tá pra cerveja. Tem muita besta, não. Tem muita besta, né? Combina, não. Tem de sacanagem. Tem muita besta. Podia ser fruto, né? Aí hoje não pode sair na rua depois das 9 horas, não, né? Fazer um quê? Pelo menos esse aqui já tem falta de responder, anunciar. Onde? Aí no bairro. No nosso bairro? Eu fui passar a visão dos comércios. Quem passou? O moleque avisou. Depois do avião não pode sair na rua, não. Ai, ai. Se eu tiver que sair, não vou sair. Ah, essa época de eleição eu vou te falar uma coisa. Você não sai não, porque eles estão trocando a boca de fumo aí, presidente. Todos os bairros, morro, baixada, favela, felizmente é desse jeito aí, né? As eleições deles é desse jeito aí. Nós estamos no fim do mundo. De repente o Pelezinho já foi solto e não quer retornar, tomar a bocada dele, né? É. Aí tem isso. Thank you.